Oi, gente, tudo bem? Eu ia falar bom dia, mas já é boa tarde, já é meio-dia. Eu comecei esse vlog, na verdade, na casa da minha prima, porque eu estava fazendo o cabelo dela, como vocês viram. E estavam pintando lá a parede, né? Elas se viram sozinhas lá, acho bem legal, né? Que é a minha tia, minha prima mais velha, que é a mãe da minha outra prima que fez o cabelo. Agora, eu estou indo no centro com o Marcelo. Estou com cara de acabar... Ah, TPM, gente. Ai, meu Deus do céu. Hoje eu tô pra matar alguém, né? Alguém, Marcelo. Oh, meu. Que bonito, gente, mãe. Lindo. Mas esse é pra bastante tempo? Se gostou desse? É muito caro. Vamos lá. Quer ver tudo? Vou ver tudo. Eu quero ver tudo. Thank you.
tirar a Tramontina, né? Não. Chegamos em casa, estou muito, muito cansada. Meu Deus, eu só não dormi nada essa noite. Alicinha! Tá toda descabelada, ela dormiu no mercado, como vocês viram. E dormiu nos meus braços. Viemos de táxi. É, compramos panela, tá? Só que o Marcelo não gostou da panela. A panela não tem encaixe, sabe? A tampa... Então, ele foi lá ver, resolver alguma coisa lá, porque, né, pagar cento e pouco em panelas que não encaixa nem a tampa, né, é foda. Ai, desculpa, desculpa o palavrão, tá, gente? É, hoje era pra eu ter feito uma progressiva, tá, mas a minha cliente, ela teve um imprevisto, tá, então eu acabei não fazendo. Minha Alice tá aqui toda descabelada e... Compramos um fogão, aquele fogão que vocês viram, tá? Vamos trocar de fogão, ele é enorme, enorme. Eu não sei pra cá. Enorme o fogão, gente. Nem tô acreditando que compramos aquele fogão. Mas ele é enorme, achei muito, muito lindo. E a panela também que compramos, tá? Mas a panela o Marcelo foi lá ver, resolver alguma coisa lá sobre as panelas. Passamos no mercado, como vocês viram. Compramos frutas que estava faltando em casa. E é isso. Ai, então vou descansar um pouquinho. E passamos na peixaria também. É, o Marcelo vai assar peixe, tá? E vou gravar um pouquinho pra vocês. Ai, tô cheia de espinha, gente do céu. TPM, TPM. Meu Deus do céu. Ai. TPM acaba comigo, cara. Eu tô com sono. Preciso lavar meu cabelo. Isso não para. Chapéu. O chapéu dela. Lá o chapéu dela. O chapéu. Já tirou o pano da mesa. Do céu, eu tô cansada de ficar prendendo seu cabelo. Não deixa, please, não deixa. Chapéu! O Marcelo trouxe outras panelas. Essa aqui é a Tramontina, aquela outra caixa que a gente trouxe de primeira. Não é Tramontina, ó. Nem conheço a outra marca. É, e assim, não era muito boa a qualidade. Agora o Marcelo vai mostrar aqui. Ele teve que pagar quanto, Marcelo? R$60 a mais pra poder pegar essa aqui, que é a Tramontina. Dá pra guardar essa peça? Vem 8 peças, tá? De panelas aqui, ó. Frigideira, panela. Tem que ter panela de arroz pronto também. E aqui está a panela de pressão, tá? Separada. Oh, que chique. Olha o tamanho. Será que agora eu vou ter medo de cozinhar feijão? Panela. Acabei de descascar a laranja pra Alice. Essa é a panela de pressão. Agora vamos ver as outras. Duas peças são, gente, vai ficar. Essa panela aqui é pra fazer arroz, ó. Ah, é bem maior. Não combinou muito vermelho com preto, mas eu acho que o preto é bem melhor que o vermelho, viu? Eu falei que era o preto, né? Mas mandaram vermelho, isso daí, mano. Só que... Não, mas tá bom, tá ótimo. Bem mais panela que a outra. A outra tinha 10, essa é 8, só que é maior.
Bota na tampa lá, mano. Vai botar no vai colocar tampa? Ó, dá pra fazer até uma coisa aqui, mano. Quiser fritar. Ah, esse encaixa direitinho, ó. Agora sim, hein? Ostentação, hein? Espera, vamos testar a frigideira. Quero ver alguém reclamar das minhas panelas não areadas. Coloca pra mim. Ó. Tá bom. Ai, tô tremendo. Ai, meu Deus do céu. Aí, falou que vai ser o próximo, pode ir. Vai mesmo. Não, eu não. Tem o Palmeiras? Faz o Palmeiras aqui, não. No peito, sim, o Palmeiras. Não. Oxi. Cegado. Ah, ficou bem parecido. É. Tem uns truques nossos, senão não vive. Nossa, achei que fosse, meu Deus do céu. Super tranquilo, né? Ver o vídeo lá do Nerto tatuando, gritando. Olha, eu vou falar um negócio. É mais fácil achar homem assim. Ai, meu Deus. Teve algum que falava, ah, não, cara. Ah, muito. Acho que aqui é traço fino também. É pior. É mais pior? É mais humilde. Vou estar lá no centro aqui. Oi, gente, vim aqui finalizar esse vlog, tá? Não sei nem porque que eu falei hoje, eu vou dizer tchau pra vocês. Ó, minha tatuagem tá aqui. Hoje já é outro dia, tá? Do dia que eu fiz. E ela ficou tão delicada, tão bonitinha, bem fininha, com traço fino, do jeito que eu queria. E, ó, opa, ó. Ela ficou assim. Eu amei, gente, eu tô com vontade de fazer mais tatuagem. Meu Deus do céu, tô com muita vontade de fazer tatuagem. Eu super recomendo e é super em conta, tá? Os trabalhos dele é muito, muito bonito. E se quiserem também seguir eles no Instagram, pode ficar à vontade, tá? Bom, como vocês viram, eu comprei a panela. Compramos as panelas, agora o que falta comprar? Falta comprar o escorredor de prato, como vocês sempre falam, Amanda, pelo amor de Deus, compra o escorredor de prato, vou comprar, tá, gente? Mas é que eu sempre acabo esquecendo de comprar, não sei porque é impossível isso, acho que, sei lá, some da minha cabeça quando tô lá no mercado, some da minha cabeça que tem que comprar isso. Mas eu tenho que anotar também, né? Vou comprar o escorredor de prato, espátulas. Sabe essas espátulas que não riscam panelas, né? Que são meio de plástico, eu acho. E Tupperware. Muito Tupperware. Tô precisando pra congelar, sabe, comida e essas coisas que fica muito mais fácil. Preciso comprar Tupperware. Tupperware ou Tupperware? Mas é isso. Quando for comprar, acho que eu vou levar vocês comigo.
que eu vou ter que ir numa lojinha de R$1 porque tá muito caro essa Paris no mercado. Já pesquisei, já tá bem carinho. Bom, é isso, tá, gente? Espero muito que vocês tenham gostado desse vlog. Eu fiz a minha primeira tatuagem, estou morrendo de vontade de fazer mais. E acho que em outro vlog eu vou contar pra vocês a novidade, né, que eu queria fazer, né, que vai acontecer aí. Mas eu vou... vocês vão saber, tá? E é isso. Tô com muita vontade de fazer mais tatuagem. Sabe, coraçãozinho, assim, bem delicadinho, bem bonitinho. Tô querendo fazer... É igual a micropigmentação, a dor, tá? É bem suportável. Pelo menos no local onde eu fui, que eu fiz, né? Aqui no antebraço, a dor foi bem suportável. Eu gostei pra caramba de fazer tatuagem. Eu já fiz micropigmentação, tipo, fiz a micropigmentação, fiz o retoque, depois fiz mais retoque. Estou querendo fazer mais micropigmentação no começo do ano. E eu viciei nessa dorzinha, gente do céu, né? É isso. Um beijo e até o próximo vídeo, que eu já falei muito, né? O que que... meu fogão vai chegar sexta-feira. Se vocês quiserem, eu gravo pra vocês, tá? Me sigam em todas as sociais que estão aqui embaixo na descrição do vídeo. E mais um beijo, tá? Tchau, até o próximo vídeo. Tchau, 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 tchau.